Olá galera, eu sou Samuel Viana e esse é o Strindberg EAF-83C. Construído com corpo em Rosewood, braço em mogno, tampo em spruce e escala em Rosewood, esse modelo folk proporciona versatilidade sonora e ótima tocabilidade. Tudo isso com um acabamento de primeira. Recomendado para todos os estilos musicais, sobretudo rock, country, pop e música sertaneja, o EAF-83C é uma ótima opção, tanto para músicos profissionais como amadores mais exigentes. A parte eletrônica do instrumento fica por conta do pré-amplificador SPP-10 paramétrico, que garante alta qualidade de som quando plugado e a preservação dos ajustes escolhidos através de seus botões retráteis. Para mais informações, acesse o link e conheça muito mais o universo Strindberg.